A atriz tenta roubar beijo de galã famoso, mas toma fora e é acusada de assédio. A atriz Lena Dunham causou o maior climão ao tentar beijar o galã Brad Pitt no tapete vermelho de evento atualmente no mundo dos famosos. Goiás News Notícias. Sem mais delongas, vamos para a notícia. Tornou-se comum acusações de assédio contra os homens mais atirados, que acabam passando do ponto ao tentarem forçar algo a mais com suas companheiras de trabalho, causando maior constrangimento ou até algum trauma na mulher. Mas dessa vez, houve um caso inusitado, onde a acusada de provocar um constrangimento desse gênero foi uma atriz. Na noite de ontem, 31, o filme Era Uma Vez em Hollywood, Once Upon a Time in Hollywood, novo projeto do famoso diretor Quentin Tarantino, Pulp Fiction, Kill Bill, Django Livre, Bastardos Inglórios, teve sua premiere na cidade de Londres. No tapete vermelho do evento, no entanto, rolou o maior climão envolvendo Brad Pitt e Lena Dunham, que atuaram no filme. Pitt é um dos protagonistas de Era Uma Vez em Hollywood, interpretando um veterano de guerra que trabalha como dublê em uma série de TV, enquanto que a atriz deu vida a uma integrante da família Manson, inspirada num grupo de bandidos que causou diversos crimes brutais nos Estados Unidos nos anos 1960. No evento, bem diante das câmeras, a atriz se empolgou e tentou roubar um beijo de Pitt, mas o ator, que é ex-marido de Angelina Jolie e considerado um dos maiores galãs de Hollywood, não correspondeu, virou o rosto e ficou visivelmente sem graça com a situação. Lena, que também é comediante, pode ter tentado flertar com o ator apenas para descontrair, mas não havia muito clima entre os dois e o constrangimento foi geral. Segundo informações do site Mirror, quem surgiu para tentar amenizar o climão foi o próprio Tarantino, que puxou outros membros do elenco, como Margot Robbie e Leonardo DiCaprio, para posar para fotos, deixando Lena um pouco de lado. Goiás News Notícias, deixando todos vocês bem informados. Nas redes sociais, a atriz ainda se gabou do fato de ter flertado com um dos maiores galãs de Hollywood. Porém, nos comentários, muitos internautas detonaram a estrela pela atitude, afirmando que não havia graça nisso, e chegaram a acusá-la de assédio. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos. Deixe seu like, compartilhe com amigos, ative as notificações. Até a próxima.